Boa tarde a todos. Excelentíssimo senhor Carlos da Costa, secretário especial de Produtividade, Emprego e Competitividade do Ministério da Economia. Excelentíssimo senhor Alfredo Menezes, superintendente da SUFRAMA. Excelentíssimo senhor deputado e amigo Augusto Ferraz, representando a Assembleia Legislativa. Excelentíssimo senhor Gladson Cameli, governador do estado do Acre. Excelentíssimo senhor Antônio Denário, governador do estado de Roraima. Excelentíssimo senhor José Atílio Salazar Martins, vice-governador do estado de Rondônia. Excelentíssimo senhor Fred Mota, representante da Câmara Municipal de Manaus. Excelentíssimo senhor Paulo Correia, superintendente da SUDAM. Demais autoridades, senhoras e senhores, é um prazer estar aqui com vocês, em especial num momento tão simbólico quanto esse, numa reunião alusiva ao aniversário da SUFRAMA. E isso nos lembra uma questão extremamente importante, porque a presença de tantas autoridades nas reuniões da SUFRAMA sempre é um destaque, não em si ao conteúdo, mas ao simbolismo do que isso representa para a nossa região. E isso me lembra uma coisa importante, porque eu sou amazonense, filho de amazonense, neto de amazonense e tenho três filhos amazonenses. E, particularmente falando, nós ficamos preocupados, porque quando nós passamos a ter filhos, nós passamos a ser o fantasma do futuro dos nossos próprios filhos. O que eu quero falar aqui, para quase tudo quanto é pai de família que está aqui presente, é que a gente deixa de ter uma preocupação conosco mesmo, passa a ter preocupação com o futuro de quem a gente aqui deixa. Mais do que isso, quando nós assumimos uma missão de governar o estado do Amazonas, e o governador Wilson fala isso reiteradamente, significa que nós assumimos o mesmo compromisso e responsabilidade para com a população. Então, a preocupação com o desenvolvimento da nossa região, com a nossa sobrevivência, passa a ser a preocupação mais importante de todas. E nós estamos aqui nessa sessão, nessa reunião, para trazer ênfase a esse ponto importante, sobrevivência. Isso me lembra uma passagem de uma das obras de literatura que eu gosto muito de lembrar, eu tenho escrevido sobre ela de forma regular, e eu acabo colocando aqui para vocês. Eu me lembro do clássico, do clássico Blade Runner. E lá no Blade Runner tem um negócio interessante, para quem não conhece a grande obra, que aparecem uns reprodutos humanos, umas cópias humanas, os chamados replicantes. E para que você garantisse que ele não concorresse com os seres humanos, Coronel Benezes, você garantia neles uma coisa importante, você dava para eles um limitador, que era prazo de vida. No final da obra, o Roy Batty, que é um replicante, está desesperado, porque o prazo de 5 anos dele de vida vai acabar, e ele vai morrer. A obra inteira, apesar de ser ficção, ela trata de uma coisa muito importante. A grande filosofia que se dá entre o direito de se viver e o estabelecimento de prazos para tanto. Essa, paradoxalmente e paralelamente, é a nossa preocupação agora. Nos está estabelecendo um prazo para que o nosso estado do Amazonas tenha que decidir sobre o seu modo de sobrevivência pelos próximos meses. E a grande preocupação que nós temos aqui, a sinalização que nós temos que dar para o resto do Brasil ou para o resto do mundo, até porque nós aqui estamos fazendo um celeiro para investimentos. E nós precisamos anunciar de forma muito clara para quem aqui quer investir, que aqui é um terreno específico, próprio, adequado e fértil para investimentos. Esse é o trabalho que o governador Wilson Lima faz, é o trabalho que ele determina toda a sua equipe, como meu amigo Jório bem acaba destacando e trabalhando de forma incessante. Nós não podemos viver com prazo, porque nós precisamos e devemos ter direito de brigar pela nossa sobrevivência. E isso, para a gente, é algo extremamente importante. Na verdade, é a questão mais importante de todas, não de agora, porque nós estamos falando de um momento atemporal. O discurso que nós estamos tendo nesse momento, ele pode ser replicado nos últimos 20, 30, 40 ou 50 anos. Porque, mais uma vez, aí sendo totalmente barrista, eu posso dizer que eu me orgulho de ser filho da Universidade Federal do Amazonas, eu sou, como se chama nas internas, filho da Jaqueira, da minha Universidade Federal. E tive a oportunidade, lá na nossa universidade, de ter aula com um dos maiores luminares da economia que esse Brasil já conheceu, o professor Samuel Benchimol.
E o professor Samuel Benchimol falava exatamente a mesma coisa que o secretário Carlos da Costa falou. Nós não podemos ter desenvolvimento se nós não temos um meio de desenvolvimento e sustentabilidade da nossa própria população. Sim, secretário, trabalho é o que nós estamos preocupados. Nós precisamos garantir a nossa população e isso é a nossa preocupação mais fundamental. Nós precisamos desenvolver trabalho, mas trabalho com dignidade, para que a população possa ter condição não só de se manter, mas como de desenvolver esse Estado. E no modelo de desenvolvimento que vem sendo provado há décadas como sendo mais adequado para a preservação do Amazonas. Quando nós batemos no peito e dizemos que aqui nós temos 97% da nossa floresta mantida, significa que o modelo industrial desenvolvido, que o modelo de indústria de transformação, que não interessa quais sejam as discussões que nós temos de forma visceral fora do Amazonas contra esse modelo, acabamos demonstrando de forma muito clara que o grande viés da manutenção da SUFRAMA aqui na região, da manutenção do modelo que nós temos como anteriormente, já foi muito mais pujante, não é só para a manutenção do nosso povo que precisa, mas também para a manutenção de todo o Brasil. A Amazônia não é só do Amazonas. A Amazônia não é só do Brasil. A Amazônia, como qualquer pessoa bem entende, a Amazônia é de todo o Brasil. E se nós estamos falando de desenvolvimento dos estados vizinhos, como bem destacou o Denário, como bem destacou o Cameli, são importantes pela própria manutenção que nós temos aqui presente. Hoje, por exemplo, nós podemos destacar de forma bastante prosaica um grande dia e bastante ameno com uma garoa aí fora. E isso só é possível porque a forma como nós temos hoje a nossa floresta em pé é que garante o nosso modelo de produção, mas não só daqui, como de outros estados, como é o caso do Mato Grosso do Sul, que se beneficiam grandemente dos nossos chamados rios aéreos. Então, toda e qualquer discussão com relação à finalidade, manutenção ou fortalecimento ou não da nossa Zona Franca, é uma discussão que se queda por vazia, porque se está discutindo exatamente por que se deve manter o Amazonas. Se deve manter o Amazonas porque se deve manter o Brasil. E é isso que o governador Wilson Lima vem trabalhando, e é isso que o governador Wilson Lima tem feito de forma contundente. Nós não podemos, como destaca o Oswaldo Montenegro na grande e impressionante música Lua e Flor, se encantar mais do que com a rede, do que com o mar. Nós não temos que nos preocupar com forma, e sim com conteúdo. Muito obrigado.